Alguém invadiu a casa de Xing Lau enquanto ele estava viajando. Que babado que foi esse que vocês não vieram me contar? Você já viu? Então venha ver de novo comigo, vem. Ai, meu Deus. Fernanda. O quê? Não tô entendendo. Fernanda, Nem calma aí. eu. Muito menos eu. Não precisa ligar pra polícia, Fernanda, calma. Como que eu não preciso ligar pra polícia? Invadiram a nossa casa. Galera, eu acabei de chegar de viagem com a minha namorada, a Fernanda. E esse vídeo aqui é um dos piores que a gente já gravou. Amor, desliga o celular, não precisa ligar pra polícia, tá? Eu sei o que aconteceu. O que aconteceu, O que aconteceu, Xing Lau? Fala! A gente acabou de chegar de viagem, ficamos 7 dias fora. E amor, Que quando a top, gente chegou aqui em merecido. casa, esse foi o resultado. A casa tá simplesmente revirada. Olha isso. Assaltaram a casa deles, minha gente! Vocês não me falaram nada. Olha como tá tudo, a cozinha tá tudo aberto. A pessoa até comeu na cozinha. A Fernanda Que tá achando que tem um horror. invasor que veio aqui enquanto a gente ficou esses 7 dias fora. E fez a maior bagunça, mano. Ô, Fê. Eu acho, eu tenho certeza. O folgado, né? Foi lá, fez bagunça, comeu da comida deles, filou a comida deles sem ao menos pagar o aluguel e a estadia. Que isso, minha gente? Ô, Fê, você viu se não sumiu nada? Olha isso aqui. Olha lá! Não sei que a gente tem um Gasparzinho aqui, alguém invadiu a nossa Tá casa. tudo aberto. Que falta de educação na casa dos outros. Vim para a polícia. Peraí. Isso aqui é... Mano, comeram meu sanduíche, velho. Olha isso. Pelo amor de Deus. Olha, a gente tá muito preocupado, ainda mais que a minha Que horror! filha, Luara, Tá ali em cima, dormindo. Sim. Pelo amor de Deus, alguém entrou na nossa casa e você tá aí com essa câmera filmando, cara. Meu Deus do céu. E você disse que sabe e não me fala. O que que é? Eu vou ligar pra polícia. O problema, Fernanda, é que nós, youtubers, tudo temos que registrar pra mostrar, né? Pros nossos seguidores. Vocês merecem ver tudo que acontece, né, com a gente. Porque babado é sério, gente. olha, não precisa ligar pra polícia. Galera, a minha casa não foi invadida por nenhum invasor. Na verdade, Fernanda, eu desconfio de uma pessoa que fez essa bagunça toda. Quem? Meu melhor amigo, Sandega. Ah, não! Você acha que foi o Sanega? Galera, Ah, não! Xing Lau de novo, gente! Ah, não! É feio, hein? É feio, Xing Lau, ficar acusando os amigos aí sem saber, viu? Gente, Sandega não ia fazer isso. Sandega é muito educado, ele não ia fazer isso com o amigo dele. Ah, não, Xing Lau, você tá viajando na maionese. enquanto eu vou mostrando pra vocês o estado que tá na nossa casa, que a gente acabou de chegar, eu vou dizer os motivos de eu acreditar que foi o Sandega. Ah, por que foi ele não o invasor? O meu amigo Sandega tá morando aqui na minha cidade. E como você sabe, ele ainda tá sem casa. E ele tem uma cópia da chave aqui de casa. Ele dorme aqui, ele fica uns dias aqui. Então ele fez essa bagunça. Mano, eu vou ligar pra ele agora mesmo, mano. Eu não Foi acredito ele, que não. fez essa bagunça. Galera, a gente até tá brigando faz alguns dias por conta disso tudo. O problema é que o Sandega é folgado. Olha só como é que tá o nosso quarto. A pessoa que invadiu dormiu aqui e ainda tirou a sua camisa da Liga Mistério e deixou em cima da cama. Mano, foi o Sandega. É certeza. Amor, você tem certeza que foi o Sandega? Porque se foi um bandido, a gente tá correndo perigo. E tira essa câmera da minha cara! Galera, eu sei que o Sandega é meu amigo, mas ele é muito folgado. E amor, eu conheço ele. Gente, mas Sandega não ia fazer isso. Conta aqui pra mim. Fala aqui pra mim, gente, se vocês acham que foi Sandega. Primeiro, deixa seu like, se inscreva nesse canal, ative o sininho de notificação pra ter meus vídeos aqui todo dia pra você, contando esses babados aqui, ó. Com certeza foi o Sandega. Eu já tô Foi. ligando aqui pra ele, tá? Que coisa, menina. Chama ele, porque a gente precisa conversar. Eu sei que é madrugada, mas vem todo mundo aqui pra casa agora. Eu preciso conversar com todos vocês, tá? Gente, mas é de madrugada, Xing Lau. Como assim? Sandega, não vou falar de novo. Me dá a chave da casa. Mano, eu não vou te dar chave, eu não entrei aqui. Olha a bagunça que você fez, Fernanda. Tá ou não tá uma bagunça aqui? Tá uma bagunça. Eu acho bem suspeito, né? Porque um dia antes da gente viajar, vocês brigaram. Olha, galera, eu tô brigado com o Sandega já tem alguns dias. Porque Ele ficou comigo o tempo todo, velho. Não foi ele. É louco, eu tava na casa dele. Com certeza. Ainda bem que Jumbra sabe disso que não foi Sandega. Aqui, cara, você não tá preocupado com isso? Pera aí, gente. não vamos generalizar, não vamos fazer pânico. Não tem nenhum invasor na minha casa. Se tivesse, eu ia saber. A única pessoa que tem a chave da minha casa é o Sandega. Todo mundo tem, eu também tenho, ele também tem, todo mundo tem. Ô, Sandega. Eu saí. Ah, não, Xing Lau, eu não gosto de injustiça. O que é certo, o que é errado é errado. Se eu tivesse a certeza que tinha sido o Sandega, aí sim eu ia ficar do seu lado. Mas o pouco que eu conheci do Sandega, ele é muito educado. Ele não ia fazer isso com você, não Pra ia. viajar, minha casa ficou sozinha. E você é a única pessoa que fica fazendo bagunça sempre aqui. Você vai voltar de novo na mesma história. É normal eu achar que foi você, cara. Ô, Scooby. Foi?
O Sandega Ajuda aí, Scooby. com certeza fez essa bagunça toda aqui. Cara, eu tô com o Sandega, eu acho que não foi ele tava o tempo todo com o Jumbra, mano. Pera aí. Olha, eu sou... Ele defendeu o Sandega. E Scooby defendeu o Sandega, que no último vídeo ele queria, era mais que Sandega se ferrasse, falando a verdade. Vai chover, hein? Então tá. Assim que eu tô com medo, eu tô assustada e eu quero descobrir quem que entrou na minha casa. A gente também tá Um ladrão. A gente tem que ligar pra polícia logo, Você tem certeza que você tava com o Jumbra? Ô, gente, eu não sei, mas isso tem a mão de Zoso, tem a mão de capanga de Zoso, gente, não sei não, hein? Ele tava comigo, mano. Ele ficou a semana toda lá em casa. Galera, tá. O Sandega tá se defendendo, falando que tava na casa do Jumbra e possivelmente, então, vamos dizer que não foi ele que fez essa coisa toda na minha casa. Nesses 7 dias alguém entrou e bagunçou tudo. Sim, Por que você acha que não? Tá, e aí, o que... Se for isso mesmo, o que a gente faz? chama a polícia, olha nas câmeras. Da tua câmera, velho. Que eu falei? Nas câmeras. Tem câmera pra quê, meu filho? Não, mas... Porque, mano, ó, só se liga, você tem um monte de câmera na tua casa, você faz a gente vir aqui 3 horas da manhã, e em vez de olhar a tua câmera, você enche o nosso saco, velho. Pois Eu é. vou olhar as câmeras desses últimos 7 dias. Sandega, realmente não foi você, beleza? Que não, eu vou olhar as câmeras. Não, eu vou olhar. Isso aí, eu tenho A única solução é olhando as câmeras. As câmeras vai mostrar quem foi o invasor, menino. Tem um porém. Se esse invasor desligou as câmeras, aí pronto, aí ferrou tudo. certeza, você não saiu lá de casa. Então Tá pronto. bom, não foi o Sandega que veio aqui e fez a maior bagunça, ele que é sempre porco, ele que sempre faz essa bagunça. Eu vou dar uma olhada nas câmeras, tá bom, tá tudo bem. Aplicativo aqui da câmera tá aberto, ok? Tá. Vamos dar uma olhadinha aqui, Sim. tá? Vê a data certa aí, por favor. É a primeira câmera de segurança. Se o Sandega ter passado aqui enquanto eu não tava em casa, com certeza foi ele que fez essa bagunça toda. Vai quebrar a cara, você acha que fui eu? Pera aí. Uai! Desligou? Pera aí, a próxima aqui, ó. Eu vou tentar ver essa e vou voltar. Mano, perdeu a conexão também. Mano, isso é normal? Aconteceu já antes? Tá desligando todas as câmeras. Tá, deu defeito. Ô, galera. as câmeras estão desligando. O que Gente! vocês estão fazendo? Como a gente tá. Mano, é Eu sei óbvio. mexer em câmera? É óbvio que tem alguém aqui dentro e tá desligando a câmera, mano. Como que eles iam desligar? Eles Não, calma aí, eu vou ligar pra polícia, velho. Gente, tem algo errado aí. Ah lá! Ferrou. Quem quer pegar a luz? A gente tá com problema de energia? Não, a gente não tá, nunca tá. Eu explicaria as câmeras estarem dando defeito. Não, mas isso tá esquisito, galera. As câmeras Sheila, você não pagou a começaram energia, menino? serem cortadas. Você pagou a Sim, eu luz? paguei a conta de luz e as câmeras começaram a ser Então, cortadas quando a gente e abriu agora? pra olhar. Isso é estranho. É óbvio que é estranho, cara. Com certeza tem alguém aqui, alguém acredita em mim. Tem gente aí, minha gente. Sozinha? Que? Amor, pode ir lá ver ela. Galera, calma aí, deixa a Fernanda sair. Dá uma olhada na Laura lá, amor. Qualquer coisa, manda mensagem, tá? Mas é bom alguém junto com ela. Ô, Jumbra. Que foi? Olha, ok, o Sandega não fez isso na minha casa. A casa tava sozinha por 7 dias. Tá, vamos supor que tem alguém aqui. A gente tem que dar uma olhada. Tá, isso é claro. Mas não vamos falar pra Fê. Mas ela não tá em perigo. Alguém tem que ir com ela tá em perigo. Scooby não Mas pode ir com ela. Então, ela gente. tem problema de pressão. Eu não posso avisar uma coisa dessa pra ela. Cara, E é isso Mas o Jumbra tá certo, tinha que ter ido alguém lá com a Fê. que a gente nem sabe se tem alguém mesmo, tá? Às bem, vezes é só um alarme Deus. falso. Vamos só garantir. Se a gente vê mais alguma coisa estranha, ligamos pra polícia. Urgente. Gente, relaxa, mano. A gente tá, tipo, muito focado nesse liga mistério. Pode não ser nada, pode ser só problema de luz. Como não, Galera, eu vou Sandega? tentar Tá dar uma olhada errado, pela tem casa, a sim. gente vai lá ligar a luz de novo, tá? Vai Pode lá, ser a Sheila, chave só que corre. caiu. A gente vai lá e acende Vai a lá luz ver o que novamente. aconteceu Antes de com a sair fazendo o Fernanda. maior auê, avisar a Fernanda que pode ter alguém aqui em casa, né? Às vezes foi só alguém que veio no final de semana e fez bagunça. E agora deu problema de energia. Então não vamos começar a achar que o invasor aqui ia assustar os outros. Porcaria, mano. Pelo jeito, foram cortadas as luzes principais. as e da emergência tá acesa, velho. as luzes de emergência ainda estão acesas, como se estivesse na primeira fase aqui em casa. Isso não é comum, mano. Isso não é coisa Não de... é mesmo? de quando a luz acaba. Isso parece que foi feito manualmente. É. Pera aí, só pra garantir, eu acho que eu vou ficar com isso aqui. Você vai acabar Eu também assistindo acho. Mas é melhor ter Ela alguma não coisa. pode saber. O que que eu não posso saber? Você Eita, nada não. não pode saber que o Sandega, como sempre, fez essa bagunça toda aqui em casa. Eu entrei lá em casa sozinha, não vi nada. A Laura tá bem. E vocês, frouxinhas, têm que entrar com uma espada. Você sabe como o Sandega é? Ele pega essa Galera, espada pra vamos tudo. ligar a energia da casa, tá? Vamos ali, vamos ligar, não tem problema. Galera, tem um problema. Eu tô olhando aqui a caixa de energia da casa e parece que tá tudo certo, tá tudo ligado. Que
que é isso aqui, cara? Por que tem sangue aí? Peraí. Isso aqui não... Parece que é tinta Não é vermelha. sangue, não é sangue, tá? Para de ser maluco. Ô, amor, tá tudo certo com a Moara, né? Tá. Ô, gente, ó, eu tô olhando a caixa de energia e literalmente tá tudo certo. Não tem nada nessa porcaria aqui. Galera, a casa é velha, deve ser algum problema de fiação, sei lá. Minha Nossa Senhora dos bichos feios. Gente, quem tá filmando, será que não viu que passou um bicho atrás deles ali? Gente, é o capanga do Zozo. Cara, Eu não sei mesmo, mas tá vi, muito vocês esquisito também isso. viram. Olha lá, ó o barulho. Foi uma batida. Caramba, aqui de perto. Mano, é um barulho muito alto. Mano, vocês ouviram esse barulho? Cara, todo Vi. mundo escutou. Não foi você? Onde você tava? Eu confesso, cara, não fica bravo, eu tava ligando pra polícia, só que eles falaram que sem prova eles não tem como... Não era pra ligar pra polícia. Era assim, tá muito esquisito isso aqui. Isso aqui é sangue! Peraí, Ai. tem uma marca de mão. Não é sangue. O barulho que todo mundo viu parecia isso daqui, não Uma parecia? mão Tá, a com gente escutou, tinta. galera, a gente enquanto tava mexendo ali nas luzes, escutamos uma batida que veio daqui. E por acaso esse local é metal. Realmente veio daqui. Será que isso aqui é uma tampa? Não, oxi. E essa mama, gente, tem uma mancha de mão. Cara, isso aqui, Credo. a gente já tentou abrir essa tampa uma vez, a gente nunca conseguiu Verdade. abrir. Segura aqui. Isso aqui Essa tampa, ela parece que ela é pregada, soldada. Ela não abre de jeito nenhum. Não, você não vai abrir isso aqui. Não vai. Não vai. E se ter alguém escondido aqui? E nem você vai abrir? Não tem ninguém escondido aqui. Tá Você tudo não certo. disse que era Sandega? Sim, o Sandega entrou aqui, né, Sandega, e bagunçou toda a casa no final de semana, lembra? É, foi eu que entrei aqui. E as luzes é porque a Você energia tá tava ruim. ligando até agora vai confirmar? Eu não queria que vocês ficassem bravos comigo. Eu peguei o controle e vim pra cá. Ô, galera, pera aí. Eu preciso pensar um pouco aqui, tá? Galera, Não era, agora Eu- é, tô entendendo nada. Agora com sangue aqui, ó. eu tô um pouco preocupado. Possivelmente tem um invasor aqui na minha casa. Ou Tem mesmo? eu tô ficando maluco, não sei. Eu tô um pouco arrependido Não tá, de ter não. culpado o Sandega. Você não tá ficando maluco, não. Tem um invasor aí mesmo e nós vimos ele. Claramente não foi ele, mas agora ele tá fingindo que foi pra não assustar a Fernanda. Eu tô preocupado, mano. A polícia disse Eu que também. sem provas não tem o que fazer. Eu só sei que ninguém vai abrir isso aqui. Galera, eu disse. Calma, Fernanda. Ih, a Fernanda Não tá tem brava. como abrir Isso tá grudado, tá selado, velho. Não Ô, tem gente, ninguém a ali. casa é bem antiga, tá? De novo, isso aqui pode ser um poço muito fundo, qualquer coisa. Obviamente não vamos abrir isso aqui, né, Jumbra? É, não tem como, juro pra você, É. não tem como abrir isso aqui. Cara, não dá pra tem ver isso aí. mesmo. Então, tipo, se alguém abriu isso aí... Olha, se eu souber que Fernanda, vocês estão fazendo alguma coisa fica de tranquila. novo. É melhor você dar uma olhada na Luara lá, tá? A luz já vai voltar, dá uma olhada. Ela tá sem luz, é bom você ver se tá tudo Eu vou certo. ligar pra Copel e ver se eles resolvem esse problema. Isso, de luz aí. liga pra empresa de energia, gente. Tem alguma coisa bizarra aqui. Eu sei. Gente, desculpa, tá? Sandega, eu sei que não foi você. Obviamente não foi você. Tem algo de estranho rolando aqui em casa, mas a Até que enfim, né? Que ele viu que não é Sandega, né, Xing Lao? gente não tem prova, a gente não tem Ô, filmagem, gente. não temos nada que tem alguém aqui. Então não tem como ligar pra polícia, não tem como denunciar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar filmar de novo. Normalmente a única coisa que nos ajuda, por incrível que pareça, é a nossa câmera. Vamos usar disso. Vamos mostrar tudo pra vocês. Só a câmera. Não, eu concordo, ele desligou as câmeras da casa. Vamos todo mundo deixar o celular gravando, cada um cômodo, e vamos tentar gravar ele, mano. Se ter alguém aqui em casa mesmo. A gente tá Verdade. bem ferrado, a gente tá em perigo, tá? Ô, galera, isso aqui é uma mancha de sangue. E isso aqui é muito esquisito. Realmente não dá pra abrir. Eu já tentei abrir isso aqui. Deve ter alguma técnica. Essa aqui até dá pra abrir. Não, essa foi eu abrir de boa. Mas não tem nada. Aqui deve ter algum tipo de túnel. Ô, gente, se vocês só souberem de alguma coisa, manda aqui embaixo, tá? Mas e agora, a gente faz o quê? A gente não pode sair daqui. Jumbra, se a gente souber de alguma prova ou qualquer coisa que tem alguém aqui em casa que tá se escondendo, eu vou tentar arrombar esse lugar. A gente vai tentar abrir e ver o que tem aqui, beleza? Tá, então tá combinado. Vai todo Sandega, mundo dormir aqui hoje. dorme aqui em casa. Nossa, tá bom. Tá de boa, tá? É Acho que óbvio, acho que é né? melhor todo mundo dormir aqui Eles ficarem todos juntos, né, minha gente? hoje só por segurança. Galera, obrigado por assistir até aqui. Eu vejo vocês amanhã, 11 horas. É o que me falta. Tem um invasor dentro da minha casa, velho. Vamos dormir no estúdio. Tá, calma, cara. Por enquanto você não tem prova de nada. Relaxa. Obrigado por assistir até aqui. Eu vou tentar filmar e mostrar tudo que eu posso pra vocês, tá? Isso aqui tá muito estranho. Minha casa ficou vazia por 7 dias e esse tipo de coisa tá esquisito demais. Tchau. E eu vou correr agora pra ver se Xing Lao já postou o vídeo que tá acontecendo esse babado todo aí. Ai, começou tudo de novo, minha gente. Bora aqui comigo e vamos torcer pra que eles estejam bem. Tchau e beijinhos.